noite para você que nos acompanha na Rede Aparecida de Comunicação. Imagens ao vivo do Santuário Nacional da Passarela da Fé. Nessa bonita noite, noite iluminada aqui na capital Mariana da Fé. É sempre uma alegria ter a sua participação nesse momento de expectativa antes do início de mais um dia de novena aqui no Santuário Nacional. Está começando agora mais uma Central da Padroeira nesse sexto dia que traz como tema para refletirmos: Maria, ensinai-nos a pedir bons pastores. E é isso que a gente quer, estar em sintonia com todos vocês que nos acompanham também, com quem está aqui dentro do Santuário Nacional, santuário já repleto de devotos, peregrinos, vindos de tantas partes do Brasil para rezar com a gente nesse dia. E a novena que, como a gente sabe, traz essa sintonia, essa comunhão com o terceiro ano vocacional celebrado na igreja no Brasil e tem como tema a novena, então, Maria, ensinai-nos que vocação é graça e missão. E para falar desse sexto dia de novena solene, estou aqui com Dom Ângelo Mizari, bispo auxiliar na Arquidiocese de São Paulo. Dom Ângelo, obrigado, viu, pela participação com a gente. Seja bem-vindo ao Santuário Nacional. É uma alegria muito grande para mim, uma honra participar desse sexto dia da novena e poder refletir esse tema tão bonito, Maria, que é a mãe de Jesus, o bom pastor, que ela seja a mãe de todos os pastores da igreja, todos os ministros ordenados. E venho também como um peregrino, um devoto de Maria. Então, uma grande alegria, uma grande graça poder estar aqui nessa noite e participar dessa bonita festa de devoção. Dom Ângelo, o tema desta noite fala sobre pedir bons pastores. Como é que a gente, enquanto igreja, enquanto povo de Deus, principalmente com a participação dos leigos e leigas, que são tantos na igreja, né? Como é que a gente pode colaborar, então, com essa missão da igreja de estimular, incentivar a vocação nesses bons pastores? O pedido para rezar vem de Jesus. Foi Jesus que, vendo a multidão cansada e abatida sem pastor, disse: rogai e pedi ao Senhor da messe, da colheita, que mande trabalhadores. Então, a primeira iniciativa, dizemos assim, a primeira missão de todo cristão, de toda cristã, é rezar. Rezar, e aqui rezamos pela intercessão de Maria, nossa mãe Aparecida. Rezando, o Senhor vai mandar, o Senhor Deus vai mandar os bons pastores para a igreja. Nós temos necessidade de muitos ministros ordenados, diáconos, presbíteros e bispos também. Então, rezar pela intercessão de Maria é cumprir o mandato de Jesus de rezar para que o Senhor mande muitos e bons pastores para a igreja. Dom Ângelo, e hoje o senhor recebeu esse chamado para ser um bom pastor diante de todo esse povo que celebra no Santuário Nacional de Aparecida, seja aqui presencialmente ou pelos meios de comunicação. Como é que foi para o senhor particularmente receber esse convite de estar aqui pela primeira vez, né, como pregador na novena? Ah, me senti muito honrado pelo arcebispo Dom Orlando e também pelo padre Eduardo Catalfo, reitor, e me senti muito honrado verdadeiramente. Todo bispo sempre tem um sonho, eu acho que eu realizei um, de poder um dia, com a graça de Deus, sendo possível presidir um dia da novena. Como moro em São Paulo, não é longe, então me sinto verdadeiramente honrado, agraciado. Para mim é uma grande graça presidir esse dia da novena e poder celebrar com todo esse povo, toda essa família dos devotos que aqui está, peregrinos, romeiros, estar junto com eles, reverenciando nossa querida mãe, Mãe Aparecida. Dom, e o senhor que está na igreja, na Arquidiocese de São Paulo, que a gente sabe que é uma arquidiocese que tem realidades, desafios muito particulares, né? Até pela abrangência que tem, realidades muito distintas umas das outras. Como é que esse trabalho também de pedir para a igreja rezar pelos bons pastores, principalmente pelas vocações nos ministérios ordenados, pode ajudar realidades de trabalhos em metrópoles como a que o senhor está? A Arquidiocese de São Paulo é muito grande, nós temos um arcebispo, Dom Odilo, cardeal Scherer, e mais 7 bispos auxiliares, dividido em 6 regiões. Eu trabalho na região Ipiranga. Só na região Ipiranga são 40 paróquias, 3 dedicadas a Nossa Senhora Aparecida, inclusive um pequeno santuário. E lá também colaboro com o nosso arcebispo e demais bispos na pastoral vocacional, na animação vocacional. É um grande desafio hoje despertar vocações, sobretudo para o ministério ordenado. Estamos trabalhando, graças a Deus, pelas vocações, né, aos ministérios laicais, à vida matrimonial,
ao testemunho dos cristãos leigos e leigas, mas hoje precisamos enfatizar ainda mais o trabalho pelas vocações à vida religiosa, consagrada, as formas de consagração, e para que tenhamos bons pastores, bons sacerdotes, diáconos, diáconos permanentes, presbíteros. Então, na Arquidiocese, estamos fazendo e buscando todos juntos um trabalho, acompanhando os jovens, orientando, acolhendo nos seminários e sempre confiando em Deus, porque Deus é o Senhor de toda vocação, é uma graça e a graça vem de Deus, mas a nossa missão nós cumprimos, trabalhando, despertando, formando e motivando muitos jovens a assumir a sua vocação. Estejamos juntos nessa missão, né, Dom? Obrigado pela participação com a gente na Central da Padroeira, uma ótima novena para o senhor. Muito obrigado, eu que agradeço e gratidão a todo esse aparato de comunicação ligada, né, ao Santuário Nacional e que traz tanta esperança, tanta fé ao coração de muita gente em tantas partes do Brasil e do mundo. Amém, Dom Ângelo, obrigado. Sua bênção, até a próxima, Dom Ângelo. Então, daqui a alguns instantes estará junto de você, celebrando, pregando nesse sexto dia de novena em preparação para a festa da Rainha Padroeira do Brasil. Agora a gente vai lá falar com o Padre Mauro Vilela, que está com alguns convidados bem especiais para o devoto de Nossa Senhora também, não é, Padre? É isso aí, Guilherme. Uma boa noite para você. Uma boa noite para você que está sintonizadinho na Rede Aparecida de Comunicação. Uma noite de fé, uma noite de luzes, uma noite de graças. O sexto dia da novena em preparação à festa da Padroeira do Brasil. E como o Guilherme falou, eu estou aqui com dois convidados para lá de especiais, como ele disse. Eu estou aqui com nada mais, nada menos que o padre Eduardo Catalfo, que é o nosso reitor aqui do santuário, e o padre Marlos Aurélio, que é o superior provincial eleito da nova província redentorista Nossa Senhora Aparecida. Vamos começar aqui saudando o padre Eduardo e vamos ver o que ele tem a contar para nós dessa nossa festa, do que está acontecendo. Boa noite, padre Eduardo. Que balanço você faz da festa até este momento, no sexto dia? Boa noite, padre Mauro. Boa noite, padre Marlos. E boa noite para você que nos acompanha aí de casa, que nos dá esse privilégio de entrar na sua casa para repartir e multiplicar as abundantes bênçãos de Deus. O que eu mais gosto da novena, padre Mauro, é ver você como jornalista, né? Que é a semana que a gente aproveita para ver a sua performance de jornalista. Mas eu gosto mesmo de ver o diferencial da novena deste ano. O primeiro balanço que a gente faz é esse. O que tem diferente nessa novena? É a novena do retorno à casa da mãe, é a novena da alegria, é a novena dos filhos e filhas de Nossa Senhora que voltam depois de um tempo muito difícil, tempo de pandemia, tempo de dificuldade financeira por causa de muita gente perder o trabalho, problema por causa de luto, muitos de nós perdemos parentes durante a pandemia. E esse ano Nossa Senhora nos acolhe e nos envia para a missão, para anunciar o Evangelho da Alegria, o Evangelho da Boa Nova. Padre Eduardo, nós vamos conversar agora com o nosso superior provincial, o Padre Marlos. E Padre Marlos, para conversar com você, eu trouxe um jornalista formado há muito tempo e ele está meio enferrujado, mas você vai ver como ele é profissional ao fazer as perguntas. O Padre Eduardo Catalfo é um jornalista. Mas ele vai, então, aproveitar esse momento para mostrar para nós o que é um jornalismo de verdade. Eu vou falar bem alto para o padre Marlos ouvir, né? Mas o que eu gostaria de saber, eu tenho muita curiosidade de saber, qual que é a primeira imagem que o padre Marlos tem de Aparecida? Eu sei que ele entrou no seminário menino com 14 anos, mas eu queria saber qual que é a sua primeira imagem, a sua primeira experiência aqui em Aparecida. Eu entrei no Seminário Santo Afonso com 14 anos de idade e eu já conhecia Aparecida porque de família católica, de família religiosa, já tinha vindo para cá como romeiro, como peregrino. O santuário estava ainda em construção. Então a imagem que eu tenho é de um lugar onde muitas pessoas manifestavam sua fé, seu amor, sua devoção à Nossa Senhora Aparecida e também a figura dos missionários redentoristas, padres, irmãos de batina, de hábito, desfilando aqui pelo Santuário Nacional. Então é isso que me marcou, é isso que me cativou quando eu tinha 14 anos de idade. E claro, a gente aproveita, né, padre Mauro, para convidar os jovens que nos acompanham aí de casa, acessem o portal
a12.com/vocacional e venham ser redentorista. Trabalhar na casa da mãe é trabalhar no melhor lugar do mundo. Aqui você trabalha no santuário, na editora, na TV Aparecida. Olha que beleza, o Padre Mauro está trabalhando aqui. É isso mesmo. Venha ser um missionário redentorista e venha ajudar a espalhar a copiosa redenção. Padre Eduardo, dá tempo de o senhor fazer mais uma pergunta para o Padre Marlos. O Padre Marlos vai fazer 50 anos o ano que vem, né? Vai comemorar 50 anos e é o nosso provincial. Eu gostaria de saber o que ele pensa sobre o Santuário de Aparecida para a novena do ano que vem. O que ele quer que se faça na novena do ano que vem? Já vamos dar um spoiler para você do que vai acontecer na novena do ano que vem. Vamos ver. Eu imagino que estamos sempre caminhando aqui no santuário em sintonia com a Igreja do Brasil, e a gente poderia dizer com a Igreja Universal. Eu imagino que a partir do ano que vem nós começaremos uma grande preparação em vista do jubileu. 2025 será um ano jubilar. Então eu imagino que a novena certamente poderá estar em sintonia com aquilo que a Igreja vai estar vivendo em preparação para o jubilar do ano 2025. Está muito bom o nosso papo aqui, mas o irmão Orlando está lá na central do A12, lá no estúdio. E é com você, irmão Orlando. Olá, obrigada, Padre Mauro. Irmão Orlando, muito obrigada por vir aqui na Central da Padroeira. Nós que estamos aqui no portal A12 fazendo essa conexão entre a TV Aparecida e o A12.com. E hoje, para a novena, do sexto dia de novena e festa, eu estou, assim como o Padre Mauro já avisou, com o missionário redentorista e diretor do Portal A12, o irmão Orlando Augusto. Bem-vindo, irmão Orlando. Olá, muito obrigado. Boa noite. Boa tarde, Beatriz. Muito obrigado também pela calorosa saudação fraterna aí dos nossos queridos confrades, Padre Mauro, Padre Marlos, Padre Catalfo. E uma excelente tarde para você que nos acompanha. É uma alegria poder chegar até a sua casa. É uma alegria ter a sua companhia nesta sexta noite da novena em preparação para a grande festa em louvor à nossa padroeira. E também pela TV Aparecida, nós estamos aqui acompanhando, mas também pelo YouTube do Aparecida ao Vivo. E é por lá que eu convido você a conhecer as nossas câmeras, já que você pode acompanhar vários locais do Santuário Nacional que estão ao vivo para você. Agora aqui você pode acompanhar a vista externa do Santuário Nacional, que tem um destaque para a Passarela da Fé, que liga os devotos que estão na Casa da Mãe Aparecida até a Basílica Histórica, que nestes dias de novena e festa registram grandes movimentos e demonstrações de fé. Eu também convido você a acompanhar um outro local que agora já está repleto de devotos, que é o Altar Central, que logo mais às 7 horas da noite recebe o sexto dia de novena solene, que você acompanha também pelo YouTube do Aparecida ao Vivo. E também, por fim, mas não menos importante, o nicho de Nossa Senhora, o local onde o filho e a mãe trocam olhares, um local onde nós suplicamos e também agradecemos, e também lembramos daquela música que nós já conhecemos muito, que é a música É Bom Estar Onde a Mãe Está. Então eu convido você a sempre acompanhar o YouTube do Aparecida ao Vivo, aonde quer que for, que você pode levar na palma da sua mãe, da sua mão, e também pedindo que você interaja conosco hoje também. Com certeza, Beatriz. E essa interação aumenta ainda mais o nosso senso de proximidade com você que nos acompanha através da sua casa, através do seu trabalho. Então nós convidamos você que nos acompanha aí também através da internet, pelo Aparecida ao Vivo, a deixar aí o seu comentário, deixar a sua prece, a sua intenção e principalmente a sua cidade, o lugar de onde você nos acompanha. Isso é muito importante para que possamos nos sentir ainda mais próximos de você. Isso mesmo, e agora chegou o momento mais esperado, que é a hashtag Eu na Novena, o momento em que você aparece aqui na telinha da TV Aparecida, e eu venho trazendo alguns destaques bem interessantes com pessoas que estão aqui no Santuário Nacional ou nos acompanhando de casa. Você já sabe, você tem que enviar a sua foto pela hashtag Eu na Novena, postando no Instagram esse momento de festa e devoção durante todos esses dias de novena. E é esse convite, porque nós queremos que você venha até o santuário, registre essa foto ou também convide o seu amigo ou sua amiga para acompanhar a novena da sua casa. E esse é o convite que a hashtag Jogo da Velha, Eu na Novena,
pede para você. E nós já temos algumas interações, né, padre? Com certeza, Beatriz. Já estão chegando alguns comentários aqui para nós, que nós queremos ler alguns deles aqui, de pessoas muito queridas que nos enviaram. A dona Maria Alice da Costa, ela que coloca aqui a sua intenção. Ela diz: minha Nossa Senhora Aparecida, me ajude a voltar a ter saúde para poder orientar meus filhos e netos no caminho de Jesus. Queremos apresentar mais um comentário também. A Luana Flores, ela que reza pedindo prosperidade e sorte no trabalho, e ela que reza conosco lá de Balneário Camboriú, em Santa Catarina. E você que nos acompanha, ainda dá tempo, pode deixar aí o seu comentário, a sua interação conosco. E agora a Beatriz vai falar conosco sobre um elemento muito importante, um elemento fundamental aqui nas noites da nossa novena, que são os nossos carros andores. Isso mesmo, a simbologia dos carros andores são bem importantes para nós entendermos até o tema central da novena. E hoje nós vamos falar sobre os bons pastores. Por isso o carro da Mãe Aparecida está pedindo que, e agradecendo a respeito de toda a dedicação e entrega do coração amoroso deles ao serviço da Igreja e do povo de Deus. Já o carro da Palavra vem falando sobre o ofício do bom pastor, de cuidar das ovelhas e não deixar que nenhuma se perca. E é esse momento que eu peço que você acompanhe o sexto dia da novena e reflita aí na sua casa sobre esse momento especial. Que beleza, Beatriz. E o sexto dia da novena está cheio de surpresas, cheio de novidades para nós aí. E hoje nós temos um convite muito especial para você que nos acompanha, para poder acompanhar conosco às 8h45, aí, depois da novena solene, o Festival da Padroeira, hoje que terá uma belíssima apresentação da Orquestra Pensa, que é o projeto de educação musical daqui do Santuário Nacional de Aparecida. Terá aí como apresentadora a nossa querida Abiane Souza, daqui da TV Aparecida. Então você que reza conosco através da TV, também através da internet, está convidado a acompanhar conosco esta belíssima apresentação, às 8h45 da noite, aqui na TV Aparecida. Eu acompanhei ontem, está belíssimo, então você não pode perder na TV Aparecida logo após a novena solene. E a Central da Padroeira vai encerrando aqui, vai entrando no intervalo, mas você acompanha também lá no YouTube da Aparecida ao Vivo. O meu colega Alberto Andrade está trazendo novidades sobre a novena e festa da Padroeira para você acompanhar no intervalo agora no YouTube da Aparecida ao Vivo. Irmão Orlando, muito obrigada pela sua presença aqui nesse dia de novena. Obrigado, Beatriz. Obrigado a todos vocês que nos acompanham e continue ligadinho conosco, sintonizado, conectado para a nossa sexta noite da novena. Uma ótima noite para você que está aqui no youtube.com/aparecidaovivo. Como foi falado aí pela Beatriz, nosso irmão Orlando, no intervalo da Central da Padroeira na TV, nós estamos aqui com conteúdos exclusivos sobre esse sexto dia de novena em honra à Padroeira do Brasil 2023. Falando em conteúdos exclusivos, um deles a gente vai mostrar agora, né? A cada dia da novena e chegando próximo da festa, está aumentando muito o movimento dos devotos de todo o Brasil aqui na Casa da Mãe, nos acessos, né, até Santuário Nacional de Aparecida, seja pelas rodovias, rotas e caminhos. Por isso que o A12 pôde conferir como é que está esse movimento e os testemunhos desses devotos. É o que a gente vai ver agora no VT. Pode rodar. No fim de semana, na capital Mariana da Fé, o último antes da festa da Padroeira, celebrada na próxima quinta-feira, atraiu milhares de devotos da Padroeira do Brasil ao Santuário Nacional. A expectativa é que o número de peregrinos cresça ainda mais nos próximos dias, com a proximidade do 12 de outubro. Na Dutra, uma das principais vias de acesso ao santuário, romeiros fazendo peregrinação a pé tomam conta do acostamento em vários trechos, e quase 90 tendas de voluntários prestam apoio aos peregrinos, que se emocionam na chegada à Casa da Mãe Aparecida. Senhora, quem está perto de Nossa Senhora nunca está longe de Jesus. Quem está perto de Nossa Senhora nunca está longe de Jesus. Quando se aproxima a mãe, e ela com certeza leva os seus filhos até Jesus Cristo. Toda a programação do Santuário Nacional para a Festa da Padroeira você confere em a12.com/padroeira. Que maravilha, né? Acho que essa frase desse devoto do Paulo resume tudo, né? Quando estamos
né, pedindo a intercessão de Maria, nós nos aproximamos mais de Jesus, né? Então, mais desse material você confere, né, também no youtube.com/aparecidaovivo, aqui no nosso site, também no portal A12. É sobre o tema de hoje, né, que é Maria, ensinai-nos a pedir bons pastores. Você vai no Instagram oficial do Santuário Nacional, @padroeira, isso que está passando aqui na tela. Aí você vai ter uma reflexão especial do nosso querido missionário redentorista, o irmão Ian Lucas, que vai falar um pouco sobre esse tema, para você orar mais, refletir mais sobre esse tema de daqui a pouquinho, às 19h, que será orado, refletido na novena solene. E convido você a acessar também o nosso Instagram, né, que é o @portala12, tem os bastidores da novena da tarde, da novena da noite, de tudo o que tange, né, que gira em torno da devoção de Nossa Senhora Aparecida e também dessa grande festa que está chegando aí no dia 12 de outubro. Estou convidando você também a acessar a programação oficial da nossa novena e festa da Padroeira 2023, a12.com/padroeiras. Por exemplo, terça-feira vai ter o show do Daniel e seus convidados às 8h45, né, aqui no pátio, aqui na tribuna do Alois Lorscheider. Então vai ser muito interessante também todos os outros dias da novena até a grande festividade do dia 12 de outubro. a12.com/padroeira, e também segue a gente no youtube.com/aparecidaovivo, 24 horas de oração na Casa da Mãe, dos materiais especiais sobre essa cobertura da novena e festa da Padroeira, para que a gente possa se aproximar ainda mais de Jesus através da intercessão de Maria. Então a central da TV está voltando agora, e amanhã estaremos juntos novamente nesse horário aqui, nesse intervalo muito especial para você. Um forte abraço e fiquem com Deus. Tchau, tchau. Imagens aéreas que você confere agora no maior santuário mariano. Hoje a novena em preparação à festa de Nossa Senhora Aparecida entra no sexto dia com o tema Maria, ensinai-nos a pedir bons pastores. E hoje eu estou aqui pertinho da Porta Santa, né, acompanhando a chegada de muitos romeiros que vêm a pé, vem de bicicleta, vem de carro, para acompanhar a novena aqui de pertinho. E eu estou aqui com um casal de ciclistas, eles vieram de Água da Prata, mas eles são de Catalão e Goiás e vão conversar agora um pouquinho comigo. Muito boa noite, Juliana, tudo bem? Boa noite, tudo ótimo, graças a Deus. Coração a mil por hora por ter conseguido chegar. Conta pra gente, quantos quilômetros pedalando até aqui? 320 quilômetros em 5 dias. Foi muita subida, muito sofrido, mas muito gratificante também. A gente ficou muito feliz de ter conseguido isso juntos. E é a primeira vez que você faz esse caminho de bike? Sim, é a primeira vez que eu venho e também quero continuar vindo todo ano, porque é maravilhoso, a vista é fantástica. E algum pedido especial esse ano? Esse ano é só para agradecer mesmo. Muitas bênçãos pela saúde da família e por todos os amigos. E você, a Juliana, ela veio com o Robson, né? O Robson já não é a primeira vez que ele veio, ele já veio outras vezes, é isso, Robson? É isso mesmo, é a segunda vez que eu vim. Eu tô muito feliz de ter conseguido, é assim, a gente vem e é como se fosse a primeira vez, sabe? É fantástico, fantástico. E explica pra gente, eles são de Goiás, né? Mas vieram até Águas da Prata, explica como é que foi o caminho até aqui. Ah, o caminho é fantástico. É muita subida, muita descida, é o pessoal, o visual, é coisa assim que fantástica, sabe? Quando a gente chega, a gente, nossa, eu consegui, é, não tem preço. É. E agora quer trazer mais gente pra cá? É, ano que vem com certeza, eu trouxe ela, que é a primeira vez dela, e amanhã eu quero trazer mais gente. Tá certo, mostra só pra gente todo o caminho que vocês fizeram, que vocês ganham até quem faz o caminho da fé lá de Águas da Prata. Em cada ponto que eles passam, cada pousada, cada lanchonete, eles vão ganhando um carimbo. E o carimbo tá bem cheio aqui, a gente vai mostrar, olha só. Então eles cumpriram todo o caminho da fé para chegar aqui até o santuário e acompanhar um dia da novena de Nossa Senhora. Muito obrigada para vocês. Obrigada a vocês e o santuário está de parabéns, é maravilhoso. Tudo de bom. Obrigada. Paz e luz para todo mundo. Obrigada, obrigada, viu? Um bom retorno para vocês e boa novena. E a gente está aqui pertinho do carro Andor, os carros que vão entrar com Nossa Senhora, carro da palavra. E tem aqui ao meu lado o frater Leandro Eduardo, ele é missionário redentorista, né? E ele ajuda aqui desde 2017, não é isso mesmo, frater? 2018.
E como que é para o senhor ajudar nessa preparação dos bastidores? É sempre uma alegria muito grande poder participar dessa festa, né? E além de vir rezar aos pés da mãe, também nos colocar os nossos trabalhos, os nossos dons, que também é uma forma de oração, né? Nos colocarmos os nossos dons, os nossos serviços, para poder que essa festa fique ainda mais bonita. E o frater estava me contando, ele era diocesano, já está junto da Congregação Redentorista há 6 anos e tem uma caminhada aí um pouquinho ainda pela frente. Sim, temos mais uns 3 anos de estudo, preparação para que possa ser ordenado, mas é uma caminhada muito boa, muito gratificante e é sempre uma alegria estar aqui na Casa da Mãe e poder contribuir com aquilo que for necessário, os dons que nós recebemos de Deus para colocarmos em favor dos irmãos e irmãs. Certo, muito obrigada. Uma boa novena e bons trabalhos para o senhor. Eu que agradeço. Bom trabalho. Obrigada. E só lembrando você que está aqui, que está acompanhando a novena, está de casa, está aqui no santuário, tira uma foto, coloca a hashtag Eu na Novena para participar da Central da Padroeira e também da Novena de Aparecida. Sua foto vai aparecer aqui também. Agora a gente volta a falar com o Padre Mauro. Boa noite, Padre Mauro. Boa noite, Letícia. Eu estou pertinho de você, estou aqui na Porta Santa, onde as pessoas que estão preparando a celebração estão ajeitando aqui os últimos preparativos. E estou aqui com os celebrantes também. O bispo, o Dom Orlando está por aqui. Vamos mostrar o Dom Orlando, está aqui conversando. O Dom Joércio está aqui também. E o bispo pregador da noite de hoje. Mas para terminar a nossa central de hoje, eu vou passar a palavra para o nosso jornalista especial desta noite, o padre Eduardo Catalfo. Olha, padre Mauro, eu estou quase arrumando um emprego aqui na TV Aparecida, muito obrigado. E eu tenho uma última pergunta para o padre Marcos Aurélio, nosso superior provincial, mas antes eu quero mandar um beijo muito carinhoso para o meu irmão Fernando, ele faz aniversário amanhã e o Fernando cuida de todo mundo lá em casa. Parabéns, Fernando, vida longa, vida feliz, que Deus te abençoe sempre. E para o padre Marlos, é uma pergunta que não é mais ou menos uma pergunta. Durante esses dias da novena, a gente sempre convidou os fiéis a virem Aparecida ao menos um dia presencialmente. E eu queria que você fizesse um convite. Nós estamos ainda no dia 8, tem dia 9, 10, 11, 12 e tem o mês de outubro inteiro pela frente. Eu queria que você olhasse para aquela câmera lá, padre, e fizesse um convite para as pessoas visitarem Nossa Senhora e o seu santuário. O jornalista aqui é ele, né? Ele está me colocando em fria. Mas, de qualquer modo, nós, redentoristas, queremos dizer a todos vocês que são devotos e romeiros, venha participar conosco dessa grande novena em preparação à grande festa da Padroeira do Brasil. Vale a pena, venha conosco. E como sempre disse o padre Lucas, tchau. Padre Lucas falou. Maravilhoso. Perseverar como família dos devotos é cuidar da Casa da Mãe e de todas as suas obras sociais. É partilhar com amor e alegria os dons que de Deus recebemos. Por isso, neste mês de outubro, nos ajude a cuidar da Casa da Mãe. Nossa Senhora nos pede que sejamos uma família fiel e comprometida. Faça sua doação. Persevere como família dos devotos. A Mãe Aparecida conta com você. Ensinai-nos que vocação é graça e missão. Ensinai-nos que vocação é graça e missão.